Spider-Man does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out, here comes the Spider-Man. Is he strong? Listen, bud, he's got radioactive blood. Can he swing from a thread? Take a look overhead. Hey there goes the Spider-Man. Aí. E aí, pessoal da Rebel TV? A entrada... Alô? Aí, pessoal. A entrada tá muito difícil hoje aqui no evento. Eu tive que conseguir essa roupa aqui de um colega para ver se eu consigo entrar. Mas hoje nós vamos ter diversas atrações. Hoje nós não podemos perder a entrevista com o Gaim Sentai. A Rebel TV também traz para você, com exclusividade, a cobertura do Ozanime. Nós estamos aqui com informações de que o Império Intergaláctico do 501 está aqui presente no evento. E que ele finalmente trouxe a paz para Osasco. Você que está alagado, agora Osasco está em paz. Graças à força pacificadora do Império. Vem comigo, vamos escalando. Com o parafuso, hein? Atenção, pegamos o parafuso aqui, tem comida, tem alimento, tem lanche e tem o parafuso aqui, até o coordenador do evento. Parafuso, olha, o pessoal tá invadindo a cozinha, eu acho um absurdo. Olá, tem que fazer um sistema de segurança melhor. É, a força negra desse Darth Maul aí, ó. Graças a Deus tá dando tudo certo, é o nosso quinto evento já, o evento tá crescendo cada vez mais e a galera curte pra caramba. E é isso, né? A gente tem que fazer porque a gente faz com coração mesmo, porque a gente é fã. A gente tem que fazer isso porque é uma coisa que necessita na nossa cidade, né? Uma coisa que está acontecendo agora, já é o nosso quinto ano fazendo, já é um evento que virou de nome na cidade, né? Já é cultural da cidade. Então é isso, e cada vez mais, cada vez melhor. Ó, para vocês terem uma ideia, olha o tanto de agasalho que a gente arrecadou aqui, ó. Então, nosso evento é isso, né? É uma coisa totalmente do bem, totalmente família. E a galera vem, curte pra caramba e é isso. O que, né? Que vai ter hoje aqui também? Hoje teremos aí uma banda chamada Gaijin Sentai. É uma banda que já tocou no Japão, na Europa, na América Latina inteira. Eles estão em turnê, vão estar lançando o CD host deles aí. E vamos ter aí também uma banda consagrada aí, Kiss. É, ouvi falar... Cover Brasil! De onde é essa banda? Essa banda é daqui de São Paulo, mas é a banda cover oficial da América Latina, cover do Kiss. Então vai ser bem bacana, vocês vão ver aí. Ok, obrigadão então, parafuso. Atiagare! 立ち上がれ平和の使者たちよ 走れ飛べ. Estamos com exclusividade com o close do banheiro feminino, hein? Atenção! Vamos ver o que a gente pode descobrir. Close do banheiro feminino. Exclusivo aqui. Olha quanta gente tentando achar um espaço no espelho. É muito difícil mesmo, é muito cabelo. É muita mulher procurando cabelo. Olha lá, ó. Elas não perceberam ainda, elas ainda estão vendo. Essa é a área cosplay feminino. Olha lá, agora estão sorrindo. É muito cabelo, muita peruca, muita cor. Não dá pra saber qual é a intenção disso. Realmente é muita peruca. Tem tantos metros de peruca ali que eu não precisava do cosplay. Precisava só de peruca. Estamos aqui com o Chuck. Vários fãs de Chuck, vários fãs dos assassinatos, das mortes que Chuck já causou. Qual é o segredo pra ser um vencedor, um assassino com apenas alguns centímetros de altura e continuar matando, continuar cometendo esses homicídios? Como isso acontece? Como eu sou pequeno, eu consigo me esconder bem. Então, eu, por exemplo, eu vou num carro, a pessoa não me viu, eu vou enfiar a faca por trás do banco e matar ela. Hi, I'm Chuck. Let's play. Olá. Atenção, estamos aqui com o senhor, por favor. Esse senhor aqui é um cidadão aqui da cidade de Osasco. Estamos na cidade pacificada de Osasco agora. A gente queria saber da sua opinião. A gente está vendo o Império de Star Wars, ele pacificou a cidade de Osasco. Queria saber a sua opinião, como é que está agora a paz em Osasco, depois que o Império dominou. Graças a Deus, está tudo bem, controlado. Agora estamos numa paz que é gratificante.
Eu até estou emocionado, porque eu não pensei que ia acontecer isso. Mas eles fizeram um excelente trabalho. Tá bom, mas obrigado então pela entrevista. Olha aqui, temos aqui uma moça que achou o martelo de um amigo meu, o martelo do Thor, né? A senhorita achou isso daí no, onde? Onde que encontrou esse martelo? Eu encomendei. Eu sou a Thor. Você é a Thor? Thor. Eu sou irmã gêmea. Tá bom então. Tá bom. Tá bom então. Estamos aqui com a Misa e a Misa, que estão também para prestigiar o Império e a pacificação de Osasco. E é bem melhor, porque pelo que eu sabia antes, aqui não tinha muita variação de evento, principalmente desse lado. Ninguém muito aqui conhecia sobre isso, agora tá melhor. Tá bom. Essa maçã tá boa aqui, beleza? Evento de anime é sempre cheio, não tem jeito. Então se você quer comer, você vai levar um pouquinho de tempo. Ali começa a fila, começa o final da fila. Porque a fila vai indo, vai indo, vai indo, vai indo, vai indo. Até o Fred Krueger com fome aqui, faminto. Você vê que o Fred Krueger tá pedindo comida. Ali tá tirando foto e droga de comida. Depois de muito tempo dormindo, deitado em berço esplêndido, nós temos aqui finalmente Fred Krueger. Fred Krueger, que também é uma celebridade desde os anos 80, assassinando vários adolescentes por gerações. Você provavelmente já não quis dormir por causa dele. Fred, como é que você está achando que está agora? Você vê que está melhor com o Império dominando Osasco? O que você acha? Está muito bom. Muito bom mesmo, porque tem alguns colegas que saíram do filme junto comigo para exterminar uma certa pessoa que eu estou procurando, chamada Jason Voorhees. Jason, ainda aquela história do Jason? Larga esse cara, Fred, larga esse cara, mano. Não, essa história já passou. Não. Já perdeu a cabeça por causa do Jason, Fred. Vamos parar com isso, vamos pensar em outra coisa, pensar pra frente, pensar positivo. Não. Agora estou aqui para matar vocês todos. Mano, mandando um recado aí pra população, matar todo mundo, você vai estrear o próximo filme também. Sim. Você que for dormir, você que for descansar, já vai pensando aqui no Fred, tá? Isso mesmo, 1, 2, 3. Fred está vindo. 3, 4. Estamos aqui com mais um soldado da Osasco Pacificada. E gostaríamos de saber informações, né, quais são os procedimentos agora, depois que o Império pacificou Osasco, como é que pretende que pacificou o Os Anime, tem alguma novidade do comando, quais são as recomendações agora para a tropa, o que eles pretendem fazer agora? Então, na verdade, a direção que nós temos é impedir que qualquer Jedi fique infiltrado aqui, cara. Então, não seria uma ordem 66, mas eu posso chamar de 67. Bom, mas por baixo do cosplayer nós temos aqui o Marcos, que está aqui representando, na verdade, o fã-clube do 501ST, né, Marcos? A gente queria que você falasse um pouco, né, sobre o cargo que você tem no 501, como que funciona, né, e como que funcionam esses eventos, as participações de vocês. Então, oi, boa tarde, internautas aí, pessoal, tudo beleza? Então, eu sou o Marcos, eu tenho 40 anos, eu pertenço ao fã-clube 501ST Brasil. É um fã-clube beneficente, né? De cunho beneficente. Nós arrecadamos cestas básicas e doamos. E essa é uma das missões oficiais. A gente interage com o pessoal, tira as fotos nos eventos, né? E eu sou oficial executivo, que seria um subcomandante, na verdade. Nós temos o comandante, o XO, que é o subcomandante, o executive officer, e os demais cargos do comando. E estamos aqui espalhados aqui no evento para brincar um pouco com a galera. Estamos aqui com o escultor, o Bida, 1000% na veia, 1000%, 1000% Star Wars. Eu faço customizações de Guerra na Estrela, de bonecos, armas, um monte de coisa. E fiz algumas peças aí, vocês podem ver. Quebrou aí, mas depois nós arrumamos. E esse aqui foi o que fiz também. Pop Time. E aos poucos eu vou fazendo devagarzinho, né? Umas peças ali, outra aqui para exposição, para vender. Aí, né? Estamos aqui com o Tuzi. O Tuzi. Atualmente eu sou comandante do 501. Me reelegi para o segundo ano consecutivo como comandante do grupo.
O 501 é um fã-clube internacional, foi criado nos Estados Unidos por Albin Johnson há 15 anos atrás. Na época, o Albin Johnson, ele tinha uma filha chamada Kate Johnson, que ela tinha problema de leucemia, né? Os amigos dele, comovidos com a história da filha, começaram a participar de eventos, até na intenção de poder angariar dinheiro para poder fazer o transplante de medula óssea, né? Só que, infelizmente, ela veio a falecer. Só que isso foi uma coisa que tornou uma comoção muito grande, né? Chegou ao conhecimento do próprio Jorge Lucas. Então, na época, foi convidado a poder criar o 501. Sendo que, além de divulgar a saga Star Wars, o 501 também tem por objetivo também realizar trabalhos beneficentes, principalmente no que se diz a tratamento de crianças com câncer. Então, hoje, no Brasil, em todos os estados onde o 501 tem participação, a gente procura, de alguma maneira, participar dos eventos beneficentes, né, ajudando as instituições, não só de atendimento a crianças com câncer, mas até mesmo creches, orfanatos, asilos, né? Como todos os anos acontece, a gente participa do Mac Dia Feliz, que aqui no Brasil a gente ajuda diversas instituições do Brasil inteiro, né? E também as campanhas de Natal que a gente realiza no final do ano, né? Lá no Rio de Janeiro, da onde eu sou, o Rio Squad, que é o primeiro esquadrão da América Latina e do 501 no Brasil, a gente realiza uma gincana junto com demais fã-clubes, né? O fã-clube de outras sagas também, como Harry Potter, e a gente angaria não só alimento, como roupa, brinquedos, né? E a gente escolhe todo ano uma instituição de caridade para poder ser beneficiada, né? Então, qualquer pessoa hoje que queira participar do 501 Brasil, né, tem que ter uma roupa, né, de qualidade, uma armadura, um traje que seja adequado dentro dos padrões do 501 Internacional, né? A pessoa entra em contato com a gente através do nosso site, www.501.com.br, né? Se informando como é que faz para poder entrar no clube, mandando a foto do traje que tem para a gente poder analisar. E a partir daí a gente vai passando as informações para a pessoa, vai instruindo de como fazer para poder entrar no nosso grupo. Ok, então. Obrigado, então. Qualquer coisa, agradeço. Estamos aqui com um cidadão que está sendo ajudado aqui pelo Império. E aí você é da... LSR Collectibles. E o que tem na LSR Collection? Bom, nós vendemos um monte de coisas, action, figuras, dioramas, estátuas, coisas diversas, né, para colecionismo. E qual a opinião agora da LSR sobre agora que Osasco está pacificada pelo Império, que você acha que está melhor, como é que está? Olha, é a primeira vez que eu estou participando, achei legal, né, e o evento e o Império está apoiando aí a situação. Olha lá, no meio aqui, entrando também aqui no outro banheiro, nós temos nada mais ou menos que a Dart Pri, que tem 10 mil cosplays no Facebook. Ela tinha 15 perfis no Orkut, ela agora tá com quantos no Face? Um. Ela tá... Agora, como cabem todos no Face, essa é a pessoa que carrega a gente quando a gente filma, porque todos os colegas delas que estão aqui ao redor, aliás, filma eles aqui, ó, também, tem um tridente de Poseidon ali, é bom filmar mesmo. Eles participam dela. E aí, Dart Pri, qual é a ideia hoje de vocês? Você está hoje do quê? Hoje eu vou desfilar, vou dar uma volta pelo evento. Mas qual é esse cosplayer? Lambda Delta de um Mineco. Repete de novo que eu não ouvi. Lambda Delta de um Mineco. O Mineco? O Mineco. Não conheço. A maioria não conhece. Sério? Sério, quem eu pareço? Você parece a princesa do Mario, só que foi trabalhar na cozinha. Obrigada, melhor do que ser chamada de moranguinho. Também, verdade. É verdade, moranguinho era uma... acontece. Tá bom, então. Mas aí você adiciona lá, boi a gente pra poder falar, o Kakashi tá entrando ali também. Na volta, eu vou ver se eu consigo falar com o Kakashi. Vocês podem entrar e entrevistar no banheiro. No banheiro, é verdade. Mas a gente já fez um filme no banheiro, Dart Pri. É verdade, a gente já fez um filme no banheiro. A gente já fez um filme no banheiro. O Darth Maul, o Predador e a Dart Pri no banheiro. Terrível. Bons tempos. Podia fazer uma edição e passar. Não, vai passar agora. Vai passar agora. Vai passar agora. Passa agora. Tá bom, então. Messi, o que você vai fazer agora? Agora, nesse momento, eu preciso ir ao banheiro. Messi, mas é um banheiro masculino. Mas eu sinto uma força maligna aqui dentro e eu vou entrar assim mesmo. Este é o banheiro masculino e tem mulher ali.
Com o predador, da... você vê que temos o predador, ele está aqui matando alguns dos concorrentes. Temos vários outros. O pessoal, o dono da fábrica de chocolate, a rainha vermelha e a Alice. A dona do gato não aparece também no desenho da Disney. Porque eu matei também. Tá bom. Gato invisível, você acha que. O que você acha de estar encostado do evento? O que você está achando do evento? Perdeu algo. Segundo verso. Mais um prêmio do evento. Você está levando o prêmio do evento já antes de acontecer a competição, é verdade? Capitão Jack Sparrow. Certo, estamos com o Capitão Jack Sparrow e a Penélope Cruz aqui. E eles estão aqui, eles estão novamente levando mais o prêmio do evento, é isso? Angélica Teach. Ainda não, estamos lutando pelo prêmio. Que na verdade os juízes são todos piratas, né? Então acho que já tá em casa aí o prêmio pra nós. Vamos negociar o prêmio agora. E como anda a Confederação dos Piratas? Você acha que tem influência, que os juízes são influenciados pela Confederação, pela Rainha, quer dizer, pelo Rei dos Piratas? Ele deve dinheiro a todos. É, você sabe que é aquele negócio, né? Roubar o que puder, sem nada devolver. Então a gente vai roubar o prêmio pra nós aí, é isso aí. Só que não, né? A concorrência tá muito acirrada hoje. Parabéns para todos os participantes aí. Boa sorte para todos. Tá certo, obrigado, gente. Então, mas como é que vocês são ninja e todo mundo sabe que vocês estão aqui? É que você está num genjutsu e não sabe. É que o meu italiano tá muito ruim hoje, vocês se preocupam. Lasanha, pizza, borbonhesa. Mas que tutto, tutto, che le fate? Ma non credevo di nada direito, vou ter aquele macarrone, macarrone tem que ser macarrone da mama. É, ele realmente está muito contente mesmo. Eu quero agradecer a presença de vocês, então obrigado, obrigado por começar. O nosso anime, a gente estuda no colégio à noite. Somos vampiros. Entendi, entendi. Tá bom. Okay. Obrigado. Estamos aqui com o sensei, o maior sensei de artes marciais do evento, o sensei Moriyama, há muito tempo conhecido também. É o Hokage, é um grupo de amigos que faz apresentações, né? A maioria deles é praticante, alguns que não são, né? É, tem alguns participantes de Kendo, Kenjutsus, Ninjutsus, Karatê, né? E alguns que a gente ajuda a ensinar alguma coisa, né? E alguns atores também. A gente chama de Kabuki Samurai, que é a história da imigração dos japoneses, né? Valeu! Então, que você está achando hoje do evento, do Oz Anime? Estou achando um evento muito legal. Você é a? Camila. Camila, você está vestida de? Azuna, sou de arte online. De onde que é esse anime? Esse anime é de um jogo, é que o dono do jogo coloca as pessoas, jogadores, no mundo real. Não, mas quem está assistindo já deve saber, eu não conheço. Eu não lembro o nome. Tá bom, beleza então. Obrigado. Imagina, obrigada. A gente tá com o mais rápido do mundo aqui, então fazer uma entrevista muito rápida, vou falar com ele. Fala alguma coisa, Flash. Alguma coisa, Flash. O Flash tá falando muito rápido com a gente, não tentando acompanhar, mas a velocidade de areia não consegue acompanhar, Flash. Flash. Flash, Flash, é muito rápido, agora a gente vai terminar a entrevista, vai acabar o tempo. Acabou. Obrigado. Goblin, go! Goblin, Goblin, Black, Blue,
Sameyo Wataki Shishitachiyo. Ó, estamos aqui com o Deadpool. A gente tá aqui pra fazer uma enquete pra saber quem é o cara mais engraçado da Marvel. E, obviamente, essa é uma pergunta confusa. O que você acha? Eu acho que é você. Você é o cara. Mano, eu sou muito gostoso. Eu sou muito foda. Eu sou eu, cara. Eu sou eu. Não. Cara, é muitas coisas, muitas emoções pra falar. Mano, eu mereço... Cara, eu sou... Não, ninguém se compara comigo. Sim, porque, na verdade, eu acho ainda que eu vendo mais gibis. Então, dane-se se a minha piada é pior. Tá ok? Cara, isso é o Marco falando tudo, cara. Só porque eles cancelaram a minha HQ, já é um avanço. Aqui no Brasil quase ninguém me conhece, cara. Ó, desisto. É, o Thor com raio, com trovão, você é imortal. Mas quem mente sou eu, sabe? Quem mente é o Homem-Aranha, entendeu? Dane-se isso aqui. Eu não quero nem saber mais. Mas agora a gente vai começar aqui com o Gaijin Sentai. Realmente eles estão agora numa nova turnê pra divulgar o CD deles, certo? E a gente começou atrasado, né? Então, pra vocês que estão em todo lugar do mundo, eu queria que vocês conhecessem o nome de cada um deles, pra se apresentar e o que eles tocam. Arilson, toco guitarra. Kleber, bateria. Nordan, eu toco o seu coração. E canto também. Coração dela. Dani, eu canto. Teclado Jefferson. Alexandre, contrabaixo, corte e costura. E a gente queria saber sobre essa turnê, quais são os locais. Eles estão internacionais agora, então é pra você ver. E agora a gente vai mandar pra vocês os países que eles vão estar, os novos projetos, né? Bom, a gente tá lançando, né, o nosso primeiro álbum, de full álbum, né, com 12 faixas autorais, né, com 12 músicas próprias. Tá sendo um marco pra gente, né, e tá sendo talvez um marco também pra J-Music no Brasil. Porque é o primeiro trabalho desse tipo lançado, né, por aqui, né, de um CD com músicas autorais, lançado oficialmente, todas cantadas em japonês, né? E aí a gente iniciou a turnê na semana passada com o show de lançamento. Hoje aqui é o nosso, em Osasco, é o nosso segundo show dessa turnê. E aí agora a gente vai começar a percorrer aí o Brasil, já temos as datas oficiais, né? Tem agora Porto Alegre para as próximas semanas, tem Natal, tem para o norte também do país, norte e nordeste, tem algumas datas que a gente está fechando. E tem os shows de Portugal também, que a gente vai fazer, que a gente já foi para lá, né, quando foi lançar o outro single, o nosso primeiro single, aliás. E agora a gente vai fazer 3 apresentações na FNAC, que são aquela rede de livrarias que tem aqui também, né? Então a gente vai fazer esses shows no formato acústico. E vai fazer mais 2 shows também no Iberanime, que é um evento bem bacana que tem lá em Portugal. E aí a gente está fechando umas outras datas também, mas não tem nada oficial na França, na Espanha, mas essas datas a gente ainda não está divulgando porque não tem nada ainda confirmadão assim, oficial. Queria perguntar sobre as roupas, né, dos que você faz, né, pro grupo, como que funciona? Você quer saber o quê? Qual vem a inspiração para fazer o corte, a costura do... É baseado nos centais, né? Então cada um representa uma cor. Cada um representa uma cor. Tá bom. O vermelho. Como se fosse o centai vermelho. Hoje é o amarelo. O verde representa o centai verde e por aí vai. Arilson azul, Kleber... Amarelo, Dani é branco com preto e por aí vai. Como que foi o início da banda? Como que começou? Qual foi a ideia, a inspiração? Alguém quer comentar sobre Kleber? A inspiração inicial foi das séries, né, de Tokusatsu e anime. As músicas dessas séries, o Nordan e o Alexandre... começaram a tocar essas músicas e por brincadeira e mandaram essas músicas para um evento e eles foram chamados, aí eles montaram o restante da banda e aí a banda começou a tocar em mais eventos. Queria que vocês falassem um pouco sobre a entrada de cada um, como que foi esse início para cada um, como que vocês viram e qual a forma como vocês viram onde vocês estão agora. Alguém falar? Claro, fala mais. Pra mim foi bacana, assim, que eu não conhecia muito esse universo, até que o Nordan e o Ale, eles me convidaram pra fazer um show em São Paulo. E
E aí a gente tocou e foi muito legal. Foi a primeira vez que eu vi, vi um evento de anime e tal. Virei, achei mó barato. E aí eles falaram, pô, continua. Eu falei, lógico, gostei bastante. E no começo a gente tava... Assim, no começo, a gente ainda tá começando. Mas a cena toda mudou bastante, assim. É legal a proporção que a banda foi tomando nas nossas vidas, assim. Hoje em dia é o carro-chefe, assim, das nossas atividades. A gente trabalha, gasta muito tempo de trabalho pra poder fazer a Gaijin crescer, conseguir gravar os CDs e tudo mais. Quando o meu irmão foi convidado pra fazer esse show, o primeiro show com a banda, eu fui com a minha mãe levar ele até o show. Ele já dirigia, mas a gente foi ver. Ele é pequeno. Então, no evento que o Jefferson foi convidado pra tocar, eu fui com a minha mãe levar ele. Ele é de menor, de 1,80. E aí eu vi a banda tocando, tinha um outro baterista na época, e aí eu fiquei encantado, assim, com a energia da banda. E aí quando os caras desceram do palco, eu falei, olha, tipo, não importa quanto tempo o baterista esteja aí, eu sou baterista de hoje em diante, eu já tocava bateria. E aí eu orei e o baterista decidiu sair da banda. Teve um lance com pipoca doce, pinga na encruzilhada, mas isso eu não posso contar. Foi assim, aí ele decidiu sair e eu tive minha vaga, assim, facilmente pareceu conquistada. Eu fui convidado pela banda em 2011. Convidado por eles pra fazer parte da banda, então um dia eu não era na banda, no dia seguinte eu já tava na banda. Praticamente. Essa vai ser a mais divertida de pôr, mas vai ser muito legal mesmo. Um homem de muitas palavras. Eu tô desde sempre, né? Antes de desistir, eu já estava na banda. Porque... Sabe o Bunha? Tipo... Seretá. Tipo... E com relação à tradução também das músicas pro japonês também, que é você que é responsável, não é? Eu vou falar uma lenda história. Você, os dois juntos... a tradução, como que conta? Acho que você deve ter visto de escrever letras, aí todo mundo aqui escreve, né? Certo. Mas o processo de tradução das letras, a gente escreve ou em português ou em inglês, e depois a gente tem uma equipe que faz essa adaptação, né, com as nuances todas, para não ficar aquele... que nem tem aquela banda de pagode japonesa cantando em português, para não ficar menos assim, então a gente chama um... pessoal nativo mesmo, pra fazer essa adaptação. Tá, deixa eu ver quem que eu não... você já falou, mas Alexandre tava com o pessoal. Pois não. Do ateliê, né, do início. Como você entrou? Não, então, eu comecei também. A gente fundou e chamou aí os meninos aí. Então aí até hoje. Gente boa. Ele fez curso de modelo manequim. Inclusive, eu acho que... Não, é ela, não. Parece. A gente tava sem depilar. Bom, o CD... Eu vou aqui abrir pra vocês, né? Esse CD é o primeiro álbum da Gaijin Sentai, né? Conforme eu falei no começo da entrevista. Né? São todas músicas autorais. E é legal de mostrar também, porque além das músicas, a gente fez um trabalho... A gente buscou fazer um trabalho que fosse completo, né? Então a gente também trabalhou as ilustrações do encarte com bastante cuidado. E esse encarte, ele faz parte da obra como um todo, né? Porque normalmente o encarte é um anexo do CD, né? E para esse álbum a gente não quis desse jeito. A gente pensou no encarte como parte da obra. Né? Então ele tem aí mais de 13 ilustrações originais, né, que foram feitas pelo... Vinícius Prado. E aí vocês entrando também lá no blog da Gaijin Sentai, no Facebook, vocês conseguem ver as ilustrações. O CD, ele foi mixado pelo Adriano e pelo Brandon lá do Norcal Studios, né, que já trabalharam com Biquini Cavadão, com o Almar, André Matos, com o Angra. E tá muito bacana já, né, vocês podem encontrar na venda
Quem é da capital pode ir na Galeria do Rock, na Die Hard, ou na Shinozaki, lá na Liberdade. E tem venda online para o mundo todo através do site da Die Hard também, que dá para comprar lá via web. Entendeu? Aí tem um disco voadorzinho aqui, ó, que barato. Super divertido. Você ouve a música e se diverte. Tá aqui o disco voador. E aí quando você tira, e aí você tem a parte de dentro do disco voador. Olha que charme. E depois que você passa as músicas pro seu computador em MP3, você pode usar de frisbee. Três, dois, um. Então, galera, é isso daí. Nós agradecemos e vamos estar aqui ligados na turnê aí do Gaijin Sentai. Certo, pessoal? Valeu, galera. A gente se vê aí na turnê. Valeu. Até a próxima. Come on boy, 笑おうぜ、そうさ勇気がする。